Tava batendo ferro com ferro, um barulhão na suspensão, né? Aí eu fui ver, tinha quebrado o suporte ali das buzinas, e as buzinas ficavam batendo na lata, fazia uma barulheira, né? Então aí tá a mola, amortecedor, né? E aqui é toda a estrutura do carro, né? Tô desmontando aí pra consertar e arrumar. É a Personal Car, soluções automotivas, que agora vai ser Tecat Car, por causa do site que estamos montando para divulgar o nosso trabalho.